Oli, stavo sempre pensa tenuta. Io trovo questo caffè da mangiare. Obrigado. Eu vou ter que ir no mercado, mas eu volto logo. Você vai demorar? Não, eu volto logo. É que... O que foi? Não é nada. Eu volto logo. Tá? Fazendo o Oliver. Você sabe que não vai continuar nesse jogo por muito tempo, não sabe? Você tá me ignorando? Você está me ignorando? Você quer que eu chame ele, é isso? É isso que você quer? Querido! Querido! Vem aqui um minutinho, por favor. Você não entendeu ainda? Você não entendeu ainda. Você pode tentar ignorar a gente o quanto você quiser. Você não vai conseguir. Mas isso não vai dar certo. Eu não entendo. Toda essa relutância. Nem parece que a gente é uma família. Parece que a gente é uma família. Oliver! Você já tem 20 anos. Você não é mais uma criança. Você não é mais uma criança. Sempre a mesma história. Sempre a mesma história. Os mesmos joguinhos. Você acha? Você acha que a gente precisa de você pra sobreviver? Eu tô ficando irritado, Oliver. E você sabe o que acontece quando eu fico irritado? Gente, sai andando. Eu odeio vocês. Vocês transformaram minha vida no inferno. Você precisa de nós. É você que precisa de nós. Não, você que precisa de nós. Eu só vou viver quando eu me livrar de vocês. É isso que você não entende, Oliver. Você nunca vai se livrar da gente. Por que vocês fazem isso? Eu tô tendo um pouco de paz. É isso que você quer? Espera! Eu vou viver quando vocês vão embora. A gente tá exagerando com o Naruto. A gente tá, você viu? Exagerando? Ele não é mais uma criancinha pra ficar se escondendo embaixo do cobertor. E se a gente não fizer nada? É ele que vai se livrar da gente. Não é fácil. Mas a gente tem que fazer isso, certo? Certo? Que tivesse que chegar a esse ponto, olha. Mas essa é a única saída. Vou embora, me deixa em paz. Me deixa em paz. Você nunca vai se livrar da gente. Vai, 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 vai
No.